Centenas de pessoas se reuniram na manhã desta terça-feira para participar da procissão pela Lagoa dos Patos em homenagem à Nossa Senhora dos Navegantes em Tapes. A imagem seguiu em um barco tradicional no transporte durante a procissão, que tinha cerca de 30 embarcações. Em seguida, a imagem seguiu em procissão até a capela na Avenida Getúlio Vargas, onde foram realizadas as festividades. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.